Debaixo de um carrinho velho, no meio do mato, os cachorrinhos encontram abrigo. Enquanto o mundo lá fora parece bagunçado, ali dentro existe silêncio, cuidado e companhia. Às vezes não é sobre ter o melhor lugar, é sobre ter com quem dividir. Mesmo na simplicidade, eles mostram algo que muita gente esquece. Juntos, qualquer cantinho vira lar. Então gostou? Inscreva-se, curte, comenta, compartilha.